Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Lembra daquela leitura compartilhada dos livros bilíngues, tanto português quanto inglês? Agora vamos para outro livro. Seu nome é Viagens de Gulliver, Gulliver's Travels. Desde que era pequeno, Gulliver queria viajar e viver aventuras tão extraordinárias quanto as que lia nos livros. Então, logo que foi possível, pegou um navio para a Índia, mas não teve sorte. Na primeira noite, o navio naufragou e ele teve que nadar até achar uma praia onde desmaiou, exausto. Ever since he was little, Gulliver has wanted to travel and live adventures as extraordinary as the ones he read about in books. So, as soon as it was possible, he sailed to India, but he was unlucky. The first night the ship wrecked and he had to swim until he found a beach where, exhausted, he passed out. Quando abriu os olhos no dia seguinte, Gulliver descobriu que estava amarrado por centenas de linhas bem fininhas, homens do tamanho de um lápis, e o ameaçavam com lanças, fazendo uma balbúrdia. E aí que um deles escalou as linhas e ficou de pé no nariz do gigante. When he opened his eyes the following day, Gulliver found that hundreds of very thin threads had him tied down, men no taller than a pencil, threatened him with spears, making a racket. That was when one of them climbed up the threads and stood on the giant's nose. Dali, o homenzinho gritou 4 vezes e imediatamente todo mundo ficou em silêncio. Lá longe, uma trombeta anunciava que o rei e seus guardas estavam chegando de carruagem para conhecer o gigante que tinha misteriosamente aparecido nas praias de Lilliput, que era como se chamava aquele reino. From there the little man shouted 4 times, and immediately everyone became silent. Far away, a trumpet announced that the king and his guards were arriving in a coach to meet the giant who had mysteriously appeared on the beaches of Lilliput, which was the name of that kingdom. Por um bom tempo, o rei ficou observando o gigante e dizendo o que via. Então deu uma ordem e um grupo de soldados se aproximou com bandejas cheias de comida e baldes de água. Depois que comeu e bebeu, Gulliver foi levado amarrado para uma torre alta e mantido preso lá. For a long time, the king kept watching the giant and saying what he saw. Then he gave an order, and a group of soldiers got closer with trays full of food and buckets of water. After eating and drinking, Gulliver was taken out, tied up to a tall tower, and kept locked inside. O tempo passou, toda a tarde o rei visitava o gigante. Aos poucos, começou a confiar nele. Gulliver aprendeu a língua dos lilliputianos e fez amizades com alguns deles. Um dia o rei mandou que soltassem, e Gulliver pôde sair e dar uma volta, mas com muito cuidado para não quebrar nada. Time went by. Every afternoon the king visited him, and little by little
started to trust him. Gulliver learned the language of the Lilliputians and made friends with some of them. One day the king ordered him released, and Gulliver was able to go out for a walk, but very carefully so as not to break anything. Tudo estava indo muito bem até que as más notícias chegaram. Dúzias de navios de guerra haviam ancorado na praia, prontos para atacar. Era a marinha da ilha vizinha, chamada de Blefuscu. Eles haviam declarado a guerra a Lilliput, dizendo que ele tinha trapaceado no jogo de velha. No jogo da velha. Falei errado, desculpe. Everything went fine until some bad news arrived. Dozens of warships were anchored at the shore ready to attack. It was navy from the neighboring island called Blefuscu. They had declared war on the king of Lilliput, saying that he had cheated in tic-tac-toe game. Blefuscu não sabia nada sobre a arma secreta de Lilliput. Gulliver e soldados nada puderam fazer com os gigantes na água até os joelhos. E caminhou até os navios e os embrulhou numa rede e os arrastou para a ilha de onde tinham vindo. Antes de ir embora, Gulliver prometeu um castigo severo se Blefuscu atacasse novamente. Blefuscu knew nothing about Lilliput's secret weapon. Gulliver and the bear was nothing the soldiers could do when the giant, knee-deep in water, walked out to the ships, wrapped them in a net and dragged them onto the island where they had come from. Before leaving, Gulliver promised a strong punishment if the fish attacked again. O rei de Lilliput não gostou nada do fato de Gulliver ter perdoado os Blefuscianos. Por isso não se opôs quando o gigante pediu ajuda para construir um barco e voltou para seu país. Alguns meses depois, Gulliver foi de fato embora, navegando no caminho da Inglaterra. The king of Lilliput didn't like in the least the fact that Gulliver had forgiven the Blefuscu giants. That's why he didn't object when the giant asked for help to build a boat and go back to his country. Some months later, Gulliver went away sailing on the way to England. Mas novamente, a má sorte mudou os planos do jovem. Uma tempestade destruiu seu barco e o arrastou para a costa de um país totalmente diferente de Lilliput. Lá tudo era muito grande, tanto que para Gulliver os grãos da areia pareciam pedras e a grama, árvores e até um barulhão o assustou. But once again, bad luck changed the young man's plans. A storm destroyed his boat and dragged him to the shores of a country totally different than Lilliput. Everything was huge there, so much so that for Gulliver the grains of sand looked like rocks, and the grass, like trees. Suddenly a loud noise startled him. Eram os passos de um fazendeiro, homem mais alto que a torre mais alta do mundo. Gulliver começou a gritar como louco, tentando avisá-lo para que não pisasse nele. Quando o homem viu o pequeno Gulliver, pegou-o pelas calças com 2 dedos, examinando bem de perto. De onde vem esse inseto humano? Pensou. It was a farmer's steps, a man who was taller than the highest tower in the world. Gulliver started to shout like crazy, trying to warn him not to step
on him. When the man saw the little Gulliver, he picked him up by his pants with two fingers, examining him up close. Where does this human insect come from? He thought. Depois de observar Gulliver por um tempo, o fazendeiro o colocou no bolso e, assumindo que sua filha fosse gostar de brincar com ele, voltou para casa. A menina realmente ficou muito feliz com o presente e correu para limpar e arrumar sua casa das bonecas, porque seu novo brinquedo pudesse ir lá. After watching Gulliver for a while, the farmer put him in a pocket and, thinking his daughter would loved to play with him, he went back home. Indeed, their girl was very happy with the presents, and rushed to clean and tidy up her doll's house, so that her new toy could live there. Embora a família tratasse Gulliver muito bem, seu tamanho muito pequeno colocava um perigo. Por exemplo, um dia ele foi atacado por um pardal. Um gato tentou comê-lo. Para se defender, ele usou um alfinete com uma espada. E uma outra vez, ele caiu num prato de sopa. Ele teria se afogado se a menina não o pescasse com uma colher. Although that family treated Gulliver very well, his small size put him in danger. For example, one day he was attacked by a sparrow. On another day, the cat tried to eat him, and in order to defend himself, he used a pin as a sword. And another time he fell into a plate of soup, and he would have drowned if the girl hadn't fished him out with a spoon. O pequeno Gulliver logo ficou conhecido. Sua fama chegou até os ouvidos da rainha, que chorou, bateu os pés e brigou com o rei, até que ele mandou seus soldados trazerem Gulliver para o palácio. Lá ele ficou 2 anos, fazendo nada além de comer, dormir, brincar e divertir a rainha e os amigos dela, brincando do palhaço. Soon the little Gulliver became well known. His fame reached the queen's ears, who cried, stamped her feet, and argued with the king until he ordered his soldiers to bring Gulliver to the palace. He spent 2 years there doing nothing but eating, sleeping, playing, and amusing the queen and her friends by playing a clown. Uma tarde, o mordomo do rei levou Gulliver para a praia. Enquanto estava nadando, o homem se distraiu com uma gaivota que estava com muita fome e aproveitou a oportunidade e levou o homenzinho para o mar. Seria jantar dos filhotes dela, Gulliver pensou. E naquele momento, houve um tiro. One afternoon, the king's butler took Gulliver to the beach. While he was swimming, the man got distracted, and a seagull, who was very hungry, seized the opportunity and took the little man out to sea. "I'll be its chick dinner," Gulliver thought, and at that moment he heard a shot. O pássaro caiu na água e Gulliver ficou à deriva ao vento, até que aterrissou com vés no navio. Lá os arujos tinham o mesmo tamanho que ele, falava a sua língua. Gulliver então pôde voltar para sua terra, onde contou para todo mundo sobre suas aventuras. Infelizmente, ninguém acreditou. Fim. The bird flew into the water, and Gulliver drifted with the wind until he landed on a ship's deck. Their sailors were the same size as he and spoke his language. Gulliver then could go back to his land, where he told everybody
about his adventures. Unfortunately, nobody believed him. The end. Acabou. Acabei de ler o livro. Agora tem atividades pra seguir. E eu liguei o nome em inglês pra cada personagem. The King é o rei. The Queen é a rainha. Do Gulliver. Ligue os personagens da história. Depois, ligue cada grupo dos animais o número correspondente. Em um e o segundo em outro. Escreva a letra do nome de cada figura. Em um desenho aqui dos barcos, eu escrevi chips. E completei, na verdade, para completar a primeira letra do nome de cada figura. Chips, trumpet. Acabou. Agora até amanhã, gente.